Bora essa galera que assiste meu canal, tudo bom com vocês? Olha, vamos deixando aquele like topado aí no início do vídeo, beleza? Se você não é inscrito, inscreva-se no canal. Meu amigo, essas épocas carnavalescas tá uma correria. Epa, tá uma correria muito grande, ok? Tô com bloco todo dia, velho. Amanhã mesmo, sábado, tem um bloco, dois blocos pra fazer. O pessoal tá com um apreço muito grande para a velhinha, graças a Deus. O pessoal viu tocando, gostou muito. O som tá daquele jeito. Então é isso aí. Deixa aquele like topado. Tem bastante coisa massa aqui para mostrar para vocês. Tá bom? Tô indo agora no Zaxxon. Eita caramba. Esqueci o grave de 12 para levar para ele. Meu Deus do céu. Pega. Ele tá fazendo um projeto lá, pessoal. Chega lá em casa, eu vou fazer um unboxing. Caramba, acabei esquecendo. Fazendo um projeto lá. Com dois médios de 6, dois graves de 12 da Ultravox. E sei lá, eu já mostrei aqui no canal, vai estar aqui na descrição. Vai, fui. Olha, cheguei no Zaxxon, olha só. Eu pensei que era uma caixa trio, até agora eu tava sem saber, ó. Dois graves de 15, snake, médio de 10 de snake. Tá ali, o cara quer ficar sem som. Ei, bicho, mas na moral, você não vai pra rua. Ei, com som. No final das horas, quem ficou foi eu, viu? Ah, você é chato. Você vai estudar. O cara vai curtir hoje, começa hoje já, né? Eu vou passar o carnaval todinho estudando, velho. Por quê? Por quê, velho? Eu estudei tanto, hoje estou aqui todo melado de pó, dia de hoje trabalhando. Tá vendo? Tá tomando uma gelada aí. Olha o som do cara. Isso aí é só pra não ficar sem som. É. Pra ficar sem som. Tá vendo? Ficar sem som. Olha. Pensa ali só pra ver. 6 mil no grave. 2004 canais. É pra quê? Pra as altas, pros médios, pra tudo ali, né? Pra tudo. E quem tá fazendo aqui é o Major. É. Aquizinho aí, Catitu. Ele. Catitu. Catitu. Quem fez? Catitu. Conversa, é sério mesmo. Prazer. É sério mesmo, é? Conversa que é Catitu. Tá vendo? Fala, não, mas é sério mesmo. Eu tirei um adesivo aí, rapaz. Pra dizer que foi feio. Mentira. Eu só acredito mandando nota fiscal, aí eu acredito. Nota... Olha, gravezinho. Show de bola. É pra o que que na regulagem aqui? Pode botar arregaçado. É, aí é o pau. E o grave? Pra rasgar a borda? Não, rasgue borda, rasgue tudo aí. Horas, não, do carnaval. Aí vai passar lá em casa, vamos pra pegar mais dois alto-falantes. Ei, mas ficou bom, grave da doença mesmo. Essa é a mesma caixa que o Paredão Zaxxon usa. Não. É não? É não? Pensei que fosse, é. É 04. E a tua é qual, um Zaxxon? 05. Ah, tá. No caso, essa aqui é mais ataque, é? Essa é pra 3K. Pra 3K. Ó, galera, quem tiver snake pode botar na caixa, não? Tá imã geladinho, geladinho ali, nem esquenta. Sai, viado. Hoje tu ajeitou o cabelo pro carnaval, foi? Sai, fresco. Toma. Jocélio e Camila do Sofia Lanches. Ciro da caixa. Agora vou queimar só uma corneta, viu? Só uma corneta, viu? Eu só baixo assim, quando queima, aí o cara só fica ali no pó. Cara... Ali no pó, aí baixa um pouquinho, né? Beleza, beleza. Só socada.
Olha, já chegamos aqui na casa do Roberto Saldi. Agora eu me assustei com esse vampiro aqui. Se arrancar a cabeça do corpo, o pessoal, presta atenção. Peraí. Senta. Vai pensar que é um vampiro, um morcego. Olha. Cachorro feio da boca. A mãe dele não gosta não, então sumo da boca. Vamos comer, Roberto. Vamos tomar sopinha. Quer mostrar meus dentes brancos, pô? Eu quero ver seus dentes brancos agora. Comendo seu pipão. Ai, cachorra feia. Ah, vou gravar você tirando o paredão. Quando fosse carro, mancar que só pode. Eu já falei a você, o cinegrafista nunca pega força. Ah, tira o paredão. Como é que porra vou tirar isso aqui sozinho, mano? Tá, vou desligar aí. Já colocamos o gerador dentro da mala do Gol. Daqui a pouco eu mostro o projeto para vocês. Bora, Roberto Saldi. Vai rodar aqui? Ao vivo, né? Bora. Que eu tô falando vai que eu já aí. Coloquei o... A gente já colocou o gerador, que a gente esqueceu de filmar lá em casa, não foi? Saindo. Mas beleza, vai. Esqueceu a carteira, esqueceu... Esqueci, foi tudo. Ah, tô sem nada, hum? Tô sem nada. Deixa eu... Agora estamos indo ao destino do campo, né? Aí dá vapor. Campo do Cru. O paredão já tá ali, o geradorzão tá aqui. O Robertson, ele trabalha também, faz alinhamento, fuleiragem tudo, né, Roberto? É. E vamos embora. Quando a gente vem aí, tá dando vapor aqui no condomínio. Certeza. Aí o... Aí ele deixar entrar. Você é morador, mas não entra não, mano. É coragem demais, dois homens. No meio do mundo desse. Dois homens não, dois machos, mano. Dois machos? O que diferencia um homem do outro é a coragem. Se o cara tiver a coragem que... Deixa eu baixar isso aqui. Ai. Muito... Eita, pega, muito volume. Se o cara tiver a coragem que deve se ter, aí o homem é diferenciado. Olha. Aí vamos regular, no caso, alinhar o paredão. Nesse campo que vocês conhecem, né? Agora nesse horário, né? É mais ou menos perto das 9 horas. Porque não tem sol, não tem nada, não atrapalha. Não tem aquele chão de peru do canto. Aí o cara tá mais sossegado. É, eu vou ser sincero, pô. Os peru. Sempre é, vou mostrar para vocês o paredão. Rapaz, até é arretado esse paredão que tá aí, viu? Já tiramos o gerador, já estourei meia hérnia já. O cabo aqui, vou encaixar logo aqui. Bora, Roberto! Pronto, vou mostrar para vocês. Vamos... Ele tem orelha só ou ele é um som sem só reto? Vou desenrolando o bichão aqui. Rapaz, a mão esquerda só serve para uma coisa mesmo. Meu irmão. É orelha não, é bem compactozinho. Os médios tudo novinho, né? Cabaço, é? Os médios é cabaço. Olha. Eita. Ele vai ligar o LED que fica até melhor. Pra gente filmar, né, galera? Olha aí, show de bola. Top de linha, meu amigo. Bora, Bel. Olha aí, aqui é o layout de módulos. Banda do antigão, aquele brancão, top. Pô, grave esse aqui, com certeza. Médio, né? É, médio. Aí os tweeters e lá drive TI. A fonte da JFA, show de bola. Liga lá o LED. Ó, peraí, tudo aí, né? Em um canto só, é. Né? A mesa de som, tudo, show de bola. Deixa eu pegar um pouquinho. Show de bola. Isso aí, quantas baterias são? Três. Três baterias, isso aí. Vai passar 200 anos ainda da bronca aí. Graças a Deus, né? Ficou massa o LED. LED 133 funções. JBL e 400. Sim, vamos começar, né? Tu vai botar o microfone pra aqui mesmo, metros. Quantos metros é, velho? É... O cara bota? Aí eu vou... Tem uma medida aí que o cara faz. De acordo aí o tamanho, o arranjo, né? Aí eu vou... Lady Sabia, conquistando o
Roberto Saldes já fez o ajuste de ganho. Aí, Roberinho, Roberto. Bora, Roberto. Bora, Robério! Tô com pendrivezinho novo, eu. 32. Tornado 5000. Mas caixa TS-02 é isso aí, ó. É super que não se acaba mais nunca. Ai. Só o Roberto mesmo. Vai fazer chegar, ficar 11 horas da noite no canto desse. Resposta, não? Inconfundível.